Cara, tem sim, velho. Por causa daquela curva que acabou de passar. Road America. Eu vou parar, velho. Não, velho. Eu vou embora. Calma, você vai melhorar, velho. E aí, pessoal, hoje temos um desafio muito grande. Eu contra o Pietro. O que vai ser, Pietro? Então, galera, o desafio é o seguinte. Vamos estar adivinhando as pistas, tá? Pistas de corrida, mas só podendo escutar o som do carro. Carro de corrida, tá bom? Quem bater nessa plaquinha primeiro vai poder falar o nome da pista. Se a pessoa errar, aí tem que dar a chance para outra pessoa adivinhar a pista. Vamos lá. Monza. Acertou. Caraca. Boa. Ai, querido. Cara, não me toca assim, velho. Que isso? Carro GT, Tá bom, né? 1 a 0, 1 a 0. Esse aqui é um desafio legal. 1 a 0. Mesmo carro, né? Parecido. Macau. É Macau, velho. Velho, que outra reta é longa assim, cara? É, ele Só se tirou- fosse Spa, se Tirou fosse... o pé e voltou. Se fosse Spa, o cara ia ter escutado o som do... quando ele tá Cara. na compressão de Eau Rouge. Que outra pista é longa desse tamanho a reta? Caralho. Tô impressionado. Tinha a mínima ideia. Tá, Tá, 2 a 0. motor Caraca, estourando. ele tá mandando bem, velho. Cara, vamos... Eu falo isso, tudo bem as pistas, caramba. O carro é parecido, parece GT de novo. Não? Cara, tem sim, velho. Por causa daquela curva que acabou de passar. Road America. Eu vou parar, velho. Não, velho. Eu vou embora. Calma, você vai melhorar, velho. Você não corre a Road America no iRacing, caramba? Quando dá aquela curva de baixa, mano, que tem a cambagem, tem o mesmo barulho, você pega na... Vocês estão trolando comigo, né? Não, cara. Vocês estão trolando comigo, João. Tá, essa foi uma brincadeira. Vai ser... Agora é sério, não Agora vai Pô. sério. era só pra você ficar de quem que acerta Não, Macau. porra. Não ia, eu já comecei a duvidar, velho. Eu falei, não é possível. Bora fazer O pessoal do vídeo achou que era um gênio aqui, hein? Eu falei que eu anoto tudo, não sei o quê. Ó, é o seguinte, falando sério agora, galera, eu vou falar pra vocês. Vão ser 5 pistas pra não ter empate. Todas essas pistas, ou vocês já correram, ou vocês ainda correm, mas são pistas que vocês têm, tipo, tem na memória de vocês, beleza? Bora. Bora. Spa? Não. Nossa, cara. Não tenho a mínima ideia. A resposta é tua, próxima, hein? Porque a gente já ganhou uma bola fora. Tenta adivinhar uma. Já sei. Você vai adivinhar ou não? Senão eu vou adivinhar. Silverstone. Não.
Putz, eu ia falar Silverstone também. Não é, mas nenhum dos dois correu nessa pista recentemente, mas pra um de vocês dois essa pista é uma pista muito importante que traz grandes memórias. Não tenho ideia, cara. Não tenho ideia. Não sei. Não vou conseguir. Vamos desistir dessa? Sim. Essa talvez seja mais difícil, mas é uma que tem uma memória muito boa pro Enzo. Qual é? É Vallelunga. Nossa, eu não ia nem... Nossa, eu nunca pilotei nunca. lá. Essa 0x0. Essa era difícil. Não, eu nem pilotei em Vallelunga. Eu nunca ia ter adivinhado Vallelunga. Eu sabia que você não podia pilotar, mas o Enzo eu achei É, mas era difícil, não tava... Mas a memória não tem memória boa lá. Não, eu tive um final de semana da Fórmula 4 que foi bom lá. Vamos lá. Essa eu acho que vocês adivinham fácil. Vamos ver. Vamos ver? Essa eu tô curioso. Bora. Interlagos. Sabe por quê? Eu vi que quando ele acelerou de novo, foi até a reta, teve a curva 4 lá depois dessa do Senna, e aí aquela pé embaixo, antes da laranja lá. 1-0. Porque aí quando ele reduziu, é a curva da laranja, a rápida, a direita, né? Ele só reduziu uma vez, aí eu sabia que era Interlagos. Você? Aham. Não vai. Imola. Oh my god! Velho, não é possível, cara. Eu não sou bom com essas coisas. Cara, eu primeiro tava achando Barcelona. E aí eu pensei assim, que curva que ia ter uma aceleração, aí ia tocar a zebra e logo em seguida a zebra de novo. Eu falei, pode ser Barcelona, que você vai na zebra na direita, esquerda, aí você vai na zebra de novo. Mas aí quando eu escutei do jeito que o cara acelerou, e aí foi pra a zebra na curva 3, Imola. Preparados pra terceira? São 5 pistas. Se o Bora. Pedro acertar a próxima, ele ganha. Tá. Mas você consegue reverter ainda. Tá, bora. Como eu sou da reta principal. Isso aqui tá difícil. Budapest. Não. Próxima chance é tua. Começa do começo então. Que pista que tem. Quer? Cara. Tá difícil, daí. Essa tá difícil. Essa complicou. Mínima ideia. Essa complicou. Com essa também? Vou. É pequena a pista. Ela não é muito grande. Mas... É pista de Fórmula 1? já foi. Já foi? Ah, daí complica. Não, não complica. Acredite em mim. Já foi pista de Fórmula 1. É mais complicado pro Pedro acertar do que o Enzo. Apertadinha a pista assim. Nürburgring.
Não. É muito. Eu tava pensando no Nürburgring, mas não é Nürburgring. Tá, não tá nas regras, mas eu vou dar a opção pra vocês. Me peçam uma dica. Quando foi o último ano que correu lá a Fórmula 1997. 1? Nossa, não tenho ideia. Quer me pedir uma dica? Em que país? Ah, é uma pista na Inglaterra. Não é uma pista na Inglaterra? Ah, eu não sei. Essa volta que vocês ouviram é do Enzo. É do Enzo? Essa volta é o Enzo pilotando. É o Jerez. Enzo? Jerez. Eu falei Jerez. Não falou. Não falou. Cara, eu ia Não falar falou. Jerez. E esse era o onboard do É, Enzo? que tá no É, YouTube. Tipo assim, por isso que eu falei, o Pietro... O Enzo Ferrari? Ele é um Enzo. Não, Ah. eu, mano. Pô, é o vídeo que eu publiquei, eu sabia, mas eu falei, não é... Esse vídeo é do nosso canal. É, eu falei, mas não é possível eles iam colocar o meu vídeo Tipo, assim. Mas eu achei a primeira sequência muito rápido pra Jerez. Tipo, eu sei que era um vídeo, uma pista um pouco mais complicada, digamos assim, só que, cara, era um vídeo do próprio Enzo. Eu sei, eu achei que sei. ele ia acertar assim. É. Beleza, galera. Então estamos em... 3-0. Não, Tá 2-0. Ah, tá 2-0. Então Enzo. Continua o desafio, que se você acertar... Eu cara, tenho Tem chance. mais uma. Essa não... Ó, vou já começar dando dica pra vocês também já eliminarem um pouco, senão a gente fica infinito aqui. Essa pista não é da Fórmula 1 e nunca foi. Porém, vocês têm essa pista fresca na memória e um dos dois tem muito mais fresca que o outro. Fresca real, assim. Mas é uma pista que os dois conhecem bem. Certeza absoluta, tipo, 100%. E nunca foi pista de Fórmula 1. No mínimo nos últimos 40 anos, certeza que não. Tá bom. Tá, bora lá. Então bora lá. Galera, tá 2-0. Lembrando, se eu acertar, finalizou o desafio, eu vou sair com a vitória. Tá bom, vai. Daytona. Daytona. Eu ia falar Daytona também. Velho, já teve uma coisa crucial no começo do vídeo. Eu falei que não era de Fórmula 1 e tava na fresca na coisa de 1. É, eu sei. E vocês ouviram o som que cava? É, eu vi na E hora. aí, na hora já deu pra sacar. Bom, tá 2-1 agora. Spa. Ah, eu ia falar isso! Eu ia falar isso! Tá bom, parabéns. Boa. Eu achei que eu não ia ganhar esse desafio. Ganhei, cara. Gostei muito de aprender aí. Bora. Valeu, gente. Valeu. Cara, gostei muito desse desafio. Obrigado da equipe Fittipaldi Brothers aí pela ótima ideia. João Bramati, Douglas, nossos patrocinadores. Tamo junto. Enzo pela participação. Muito obrigado. Tá bom. Valeu, gente. Um abraço. Lembra, deixa seu like, se inscreve no canal e deixa um comentário. Valeu, pessoal. Um abraço. Tchau.